Se esta rua fosse minha. Eu nasci aqui na comunidade do Chapéu Mangueira, né? Teve o parto aqui mesmo, nasci aqui mesmo com a parteira, né? Nós fomos o terceiro morador daqui, o meu pai, né? Dessa comunidade aqui, ele foi o terceiro. Já tinha dois aqui, que era o seu Manuel da Toca e depois tinha o seu Azevedo. Não tinha caminho, era a gente subia em trilha, dentro do mato, pisava numa pedra e escorregava na outra. Cheguei aqui na comunidade com 17 anos, com 19 eu tive a minha primeira filha. Até nesse tempo, a comunidade aqui não tinha luz. Era lamparina e o lampião. Antigamente você ia ali, apanhava água, enchia o barril. Subi lá de cima com água. Hoje não. Hoje nós temos água na nossa casa, temos esgoto. Hoje você compra o tijolo e faz uma casa. Antigamente não tinha tijolo, você era no barro. Mas antes era barraco mesmo, de estuque, feito de bambu, de madeira do mato. Que tudo aqui era feito com amor e a base de mutirão. Ninguém pagava nada, ninguém cobrava nada, mas todo mundo brincava junto, todo mundo comia junto. Para construir a creche, o posto médico, né? Tudo foi no mutirão. O meu mutirão que eu pude fazer foi isso. Fazia garrafa de café, fazia bolo, eles ficavam todos felizes da vida. Para fazer caminhos, para fazer... pegar os postes para botar luz, né? Quando veio a luz, né? O poste chegou, nós vamos carregar. Será pesado para bambu. Pegava o quê? Vamos botar 2, 4, 6, 8. Uns 10 homens. Um chamava o outro. Tinha que fazer. Tinha que fazer. Se você não fizesse... Se você não fizesse, como é que ia ser? Se você não fizesse, como é que ia ser? Ninguém ia fazer. Por que memória? Porque era resgate da sua comunidade. Como é que eu, na minha infância, eu brincava? Primeiro tinha que carregar água. Antes de brincar, tinha que carregar água. Brincava de boneca, brincava de cantora, de rádio. Meu primeiro uniforme foi feito com uma roupa que meu pai passou a ser porteiro, lá na Rona de Carvalho. Aí meu primeiro uniforme foi com a roupa dele de trabalho. A saia foi feita com a calça dele, que a minha mãe fez. Eu gosto de hoje, de um lado, mas do outro, o progresso também, às vezes é bom, às vezes não é bom. E nós, na nossa época, não é, eu acho que não é atraso. Eu acho que é um modo de viver melhor. Você passar por uma mais velha bem densa, né? Agora ninguém vê os vizinhos mais. Não. Todo mundo tá com a sua porta fechada. Sobe aí os pessoal, né, que a gente fala gringo. A gente cumprimenta, eles não entendem, mas a gente cumprimenta, não tem que cumprimentar. Tá visitando a nossa comunidade ou vem morar também. Então faz parte da vizinhança, né, do bom vizinho. Agora falta o ser humano se comunicar mais, viver mais, se unir mais. Aí você vê como é que mundo ficou isso aqui. Entendeu? Se esta rua fosse minha, eu mandava ladrilhar. Com pedrinhas de brilhante. Alô! Zé das Flores! Morreu, hein? Ele morreu também. Zé das Flores? É, morreu. Quando? Eu conheci esses dias.